parte aqui do nosso repertório. Daqui a pouco vai ter muito mais pra todos vocês, ok? É! Interrompendo, eu gostaria de pedir por gentileza que os pais e os padrinhos fizessem um círculo, abrissem um pouquinho mais o círculo ao redor dos noivos, ok? A valsa da noite, Tatiana e Bruno.
participantes da farsa. Pessoal, eu gostaria de chamar aqui na pista de dança agora as mulheres dessa festa. Todas as mulheres da festa. As mulheres sobrinhas da festa. As encalhadas. As tiazinhas, todas na pista de dança. Cadê as mulheres solteiras dessa festa? Meninas, vamos lá. Todo mundo, mãozinha pra cima. Todo mundo, mãozinha pra cima. Bastante vibração. E dançando ao som de Single Ladies. Atenção, atenção. Eu gostaria de chamar aqui na frente agora